isso. Mas tocar assim eu toco. Chocolate toca, café toca. Até o bodão, você dá o bodão na bateria, você dá o cavalinho pra ele e toca assim. É isso que eu faço. Assim. Não é fácil tocar assim? Não é? Não? É sim, é sim. Eu ensino vocês, vocês tocam na primeira, é verdade. Beleza? Dá pra fazer de. Dá pra fazer diferente? Algum outro jeito ou não? Só vai ficar só enrolando. Eu quero ver se ele sabe. Agora eu coloquei ele numa encruzilhada. Eu quero ver se ele vai sair. Se vira nos 30, Corinho. Vou passar vergonha. Quero ver, quero ver.